todos. Beleza? Prefeito Emanuel avisa aí que em breve vai ter internet para todos. TV Rodelas filmando e gravando tudo ao vivo, ao vivaço. Turma de Barra da Rachil, aquele abraço, sejam bem-vindos à Barraca do Índio, né? Nego, bote peixe aí com força. O Ponte do Surubabel, Barraca do Índio. Alô, Salgueiro, Pernambuco. Bota e peixe aí, que nem bota milho pra jegue. Bem pouquinho. Quem já vai gastar milho com jegue numa seca dessa? Segura, menino! Chama o vaqueiro! Ninguém fala o nome dela aqui perto de mim, não, viu? O gordinho com saudade.